Mó barato, né? Você vai assistir alguns lances de futebol agora. Agora, já imaginou se você pudesse ganhar dinheiro enquanto assiste esses jogos de futebol? Pois é, existe uma profissão onde mais de 5 milhões de pessoas no mundo todo trabalham assistindo jogos de futebol, ou seja, ganhando dinheiro assistindo jogos de futebol, sem ter que vender nada para ninguém, nada. É só você, seu computador e acesso à internet. Quer saber mais como é que funciona? Clica no link aqui embaixo que eu te mostro, beleza? Grande abraço. Vendo o Fluminense jogar ontem e vendo as entrevistas do Fernando Diniz, vendo os comentários das pessoas, coragem, cara. Você tem que ter coragem para tudo na vida e é o que sobrou pro Fluminense e faltou pro Flamengo, então. Mas se você não conhece o autor da frase, você você Podia ser um troca técnico? a vida por o futebol, ela se aplica Gostei, hein? perfeitamente. Gostei, hein? Vamos tirar a vida, a produção, e colocar o futebol? A gente risca a vida Aí tira e Guimarães faz uma Rosa e bota Caio montagem. Ribeiro. E bota Guimarães Rosa e Caio Ribeiro. Não, é muita Vamos fazer isso. pretensão, cara. Guimarães Rosa e Caio Ribeiro. O futebol é assim: esquenta e esfria. Aperta daí a frouxa. Sossegue e depois desinquieta. O que ele quer da gente é coragem. Guimarães Rosa e Caio Ribeiro. Cara, que dueto, hein, moleque? Não, Caramba, é a hein? cadeira do pet. Hã? É a cadeira do pet. Tá. Não, o que eu quero dizer assim, o futebol, às vezes a gente se prende muito à qualidade individual do atleta, e a gente tem uma série de outras atenuantes que são fundamentais para vir o resultado de uma grande conquista. A primeira delas é a coragem. Só que ela está diretamente relacionada à estratégia, ao lado emocional, ao aspecto físico e técnico. Então, eu acho que o Roger fez um resumo perfeito do que foi o jogo ontem. E aí eu vou falar um pouquinho, porque nós dois jogamos nos dois times, né, Roger? A Sim. gente passou tanto pelo Flamengo como pelo Fluminense. Cada time tem uma característica. O Corinthians hoje é um time reativo. O torcedor já comprou essa ideia, essa identidade de equipe. Ele não incomoda ele. O Flamengo é um time que tem que emocionar o torcedor. Porque a atmosfera, quando o torcedor joga junto, o Flamengo se torna muito mais forte. E na hora que você pega o que foi investido individualmente, a qualidade que esse grupo tem, quando a gente usa Guimarães Rosa, o que eu quero dizer enquanto à estratégia, tem horas que você pode recuar a linha de marcação e ter a proposta do contra-ataque. Mas chega uma hora que você tem que falar: opa, opa, sou Flamengo, sou protagonista. Seja quem estiver do outro lado. Por quê? Porque hoje a expectativa, em cima de tudo isso que a gente falou, é de um Flamengo buscando todas as competições. O Fluminense, por outro lado, me deixa muito feliz, porque eu torço muito pelo Fernando Diniz. Porque a gente tem aquela velha discussão, né? O quanto é espetáculo e o quanto é resultado. O Diniz é um cara de conceitos super modernos, ele melhora o jogador individualmente. Você conversa com os jogadores, e eu tive a oportunidade, tanto no ar como fora dele, de falar com vários que foram dirigidos pelo Diniz, e eles falam: ele é ótimo, ele melhora, eu saio um jogador mais completo depois que eu passo pelas mãos do Fernando Diniz. O que está faltando para ele é esse salto quanto a resultado. Aí, talvez aquilo que a gente sempre comenta: poxa, que legal que é ver um cara inventivo, inquieto, criativo, com conceitos modernos de futebol, brilhar os Ou capas. às Mas não ganha de vezes, ninguém. Ah, mas Caio. não foi campeão. Então, de Ou às repente, vê um vezes. jogo desse tamanho, você começa a enxergar. Nós não, mas assim, talvez o torcedor comece a enxergar o Diniz da maneira como nós, críticos, enxergamos. E às vezes, nesse time do Fernando Diniz de ter um resultado, ter um título desse, é entender que em certas circunstâncias ele também tem que abrir mão dessa coragem. Lógico. Olha, a Coragem de Guimarães Rosa. novo aí, ó. Exatamente. Coragem de novo, hein? Exatamente. Dá uma segurada. Opa, o resultado está aqui. Ou meu time hoje não está preparado emocionalmente. Ou a qualidade, meus principais jogadores não estão tão bem. Para eu sair jogando aqui de trás. Ou de eu dar a bola no zagueiro, esperar apertar para quebrar a primeira linha com o meu goleiro. Não, é dar uma segurada. Opa, agora é bico lá para frente. Preciso de 5 minutos de porrada lá para frente para eu dar uma descansada aqui. Então são circunstâncias, mas isso o tempo faz dizer para ele, É ainda é muito jovem. Agora, aprendizado, né? Exatamente. Então, é uma coisa meio parecida com o Osório, que veio para São Paulo, estava no Paraguai e foi embora, estava no México, né? Quando alguém começa a jogar de forma diferente, a gente passa a torcer para que dê certo uma coisa diferente, e o Fernando precisa disso. Lembrei do Paulo André, que falou exatamente isso que você falou do Atlético Paranaense no ano passado, que nas mãos do Fernando parecia um outro futebol. Mas o Fernando só durou 12 jogos lá, que quando passou a perder, caiu como todo mundo. Então ele precisa realmente disso. E me lembrei da gente fazendo bem amigos com o Renato Gaúcho, que disse assim:
que eu quero é que todo time deixe a bola comigo. Achei que era o que eu quero é coragem. Não, ontem o Flamengo deixou o Fluminense ficar com 60 e tantos por cento de posse de bola, e o Flamengo, que deveria ser protagonista, com 30 e poucos. E na segunda-feira o Renato falava exatamente sobre isso. Pô, eu quero é a bola, que eu com a bola vou fazer o outro cansar, eu com a bola vou ser mais criativo. E o Flamengo, com os jogadores que tem, precisaria ser exatamente o contrário, ter finalizado aí, mais, ter 60%. Olha os números aí, Maurel, na tela. Olha lá, exatamente. Tudo que você está falando, é. Mauro. Olha lá, 61 a 38. É muita coisa. É muita coisa. Diferença para um time que é infinitamente inferior tecnicamente do que o Flamengo. Pois é. Porque o que eu escutei foi o seguinte... Mas foi estratégia, não, né, Roger? É estratégia. Não, estratégia, lá, então, mas é ficou estratégia. Atrás, deixa lá o Fluminense com a bola. Uma estratégia que diferença, equivocada. Cara. Como trocou mais passe o Fluminense no jogo? É uma estratégia equivocada. Sim, equivocada. Porque, com a maior qualidade técnica, o Flamengo não poderia chegar e dar desculpa. Não, mas o estilo de jogo do Fernando Diniz é esse, eu vou tentar surpreender ele com contra-ataque. O estilo de jogo do Fernando Diniz ou do Fluminense é esse, mas o meu time é melhor tecnicamente. Então eu vou quebrar o estilo de jogo dele, porque eu não vou dar a bola para ele. Eu tenho mais condição técnica, então quem vai ter a bola é o Flamengo. E tonto. Aí você quebra o time do Fluminense. Agora, dá ao Fluminense a chance de ter sua melhor qualidade, foi isso que o Flamengo deu ontem para o Fluminense. Eu queria só destacar duas coisas. Uma delas que o Roger já chamou a atenção e eu acho que é fundamental no futebol e na vida de uma maneira geral, que é o equilíbrio, que é o equilíbrio emocional. A gente não pode ignorar o que aconteceu durante essa semana, o abalo, a tragédia que foram os meninos no CT do Flamengo. Por mais profissional, por mais preparado, por mais que você tente se superar para um jogo desse tamanho, com um grande rival como era o Fluminense, mexe com a cabeça de qualquer um. Mexe porque nós somos pais, nós somos seres humanos, todo mundo, nós que passamos pelo Flamengo, mas que não vivemos o dia a dia do Flamengo, a gente fica arrasado, você chega em casa, você quer abraçar teu filho. Então, assim, isso mexe com a cabeça do cara. Por isso que eu acho que não é hora de caçar as bruxas e o Flamengo está num caminho certo. E a coletiva do Abel pós-jogo foi muito nesse sentido. Calma. Eu vou dar jeito nesse time e esse time vai chegar muito longe. Por que você acha que o Flamengo... Eu não estou dizendo que está no caminho errado, hein? Mas por que você acha que o Flamengo está no caminho certo? Pelas contratações que foram feitas, porque dentro da qualidade individual dos jogadores, você tem a possibilidade de fazer várias estratégias para uma mesma partida. Você pode adiantar a marcação, você pode jogar um pouco mais fechado, você tem jogador pelo lado do campo habilidoso, você tem jogador pelo lado do campo de velocidade. Então... Isso me leva a uma segunda ideia que eu queria abordar aqui no programa. Se todos nós formos conversar sobre quem são os grandes favoritos para a temporada, vai ser quase uma unanimidade. É Flamengo, é Palmeiras, é Grêmio e é Cruzeiro. Acho que todo mundo concorda. Sim. Por quê? Por conta dos elencos. Porque jogando várias competições ao mesmo tempo e pelo poder financeiro e as contratações que foram feitas, tendem a ser os grandes protagonistas. Esquece elenco, pensa nos 11. Não existe essa diferença como a gente imagina. O Santos do São Paulo, com um investimento muito menor, pode chegar dentro do Maracanã e bater nos dois. O Caio, o Atlético Mineiro pode chegar no... Não são só os 11, hein? Não são só os 11. Sabe quais foram as três substituições ontem no Flamengo? Vamos rodar as substituições. Uribe, Arrascaeta e Vitinho. Nós estamos falando dos dois mais caros jogadores do Flamengo. O mais cara contratação do Brasil, de todos os tempos. Sabe quem entrou no Fluminense? E aí eu tô falando, torcedor do Fluminense, provavelmente torcedor do Rio vai saber quem é. Mas se estender para São Paulo, Minas... Tira esses quatro, Rio Grande do Sul, Sergipe, Bahia, Dodi, Caio Henrique, né? Que roubou a bola, Caio Henrique. Que roubou a bola do Arrascaeta. E o... Calazans. A gente mostra com imagens para apresentar. Aqui no Rio eles são conhecidos, lógico. Sim. O torcedor do Fluminense conhece. Mas se estender isso para o Brasil afora, eu tenho certeza que a maioria não sabe quem são esses jogadores. Não, e ele trocou o Danielzinho, porque você estava falando muito mal dele na transmissão, que eu estava te ouvindo. Eu acho que ele ouviu lá embaixo. E olha só, e foi engraçado, né? Porque eu falei do Danielzinho no primeiro tempo, eu falei assim, ó, o Daniel tá mal no jogo. Ele falou, eu sei, aí eu estava te ouvindo. Veio o intervalo e o Luiz Carlos Júnior falou, você tiraria o Danielzinho? Eu falei assim, não, eu dava mais uma chance, eu voltaria com ele pro segundo tempo, porque ele é um jogador que tem o passe bom. De repente... Aí eu vou dizer o que aconteceu, e você falou assim, o Fernando não teve a mesma paciência que eu teria. Exatamente. Ele sacou. Agora aí no intervalo não voltou mais o Daniel. Eu fui almoçar com o Caio hoje, assim que nós chegamos,
E quando nós dois entramos no restaurante, o dono saiu e chegou para o Caio e falou assim: Caio, aqui fora das câmeras, me diz o seguinte, meu time, meu Flamengo vai ser assim o ano todo? Eu peguei e me retirei, que eu falei, vou fazer esse questionamento lá na mesa, eu não quero ouvir o que ele vai falar. Porque antes dele, não sei o que ele respondeu para o cara do restaurante. Eu acho que não vai ser assim. Eu acho que é o começo, acho que é tudo isso. O Abel está montando, mas todo mundo está montando também. Vai ter rivais à altura de encarar o Flamengo, mas tem elenco para não ser isso o ano todo. Ah, vai ser protagonista. Eu não sei o que você respondeu para o cara. Eu falei para ele, fica tranquilo, que hoje você está de cabeça quente, claro, mas tem muita coisa pela frente e o Flamengo vai brigar em todas as competições para mim, para ser campeão. Montou um belíssimo elenco, tem um grande comandante. Hoje você fala isso, e aí é importante a gente pontuar, primeiro que a gente não pode desmerecer, muito pelo contrário, a vitória do Fluminense é gigantesca. Claro. E a vibração que o André já citou, que o Roger presenciou no estádio, é isso, é de você olhar para o seu adversário e falar, a história é um grande rival, mas o momento é de um poderio financeiro muito diferente do meu, então é um jogo de superação. E aí não é só quanto ao resultado, é quanto aos números que a gente apresentou. Poxa, que legal que é ver o Fluminense quase assimilando as ideias do Diniz em um mês de trabalho e colocando isso em prática. Não sei como vai ser o Fluminense durante a temporada, mas ontem deu cartão de visita bacana. Na hora que você pensar que volta Pedro, que tem o Ganso para entrar, você fala, opa, talvez o Fluminense não brigue ali da metade para baixo. Acho que ele pode subir alguns degraus e incomodar o pessoal. Agora, Roger, eu queria aproveitar o que você vai falar. Isso aí pode ser até bom para o Flamengo. Pode ser, mas deixa eu te falar uma coisa. Entender essa derrota, você vai falar assim, eu não posso mais jogar desse jeito. Torcedor não vai deixar eu jogar assim, então, contra-ataque contra ninguém. Eu tenho que ter até porque os últimos times do Abel, ele tinha pouco material humano, sim, no Fluminense. Sim, exatamente. Então era natural que ele jogasse de maneira mais conservadora para a ideia de jogo do Abel Braga, porque o Fluminense tem um material humano também mais limitado e joga do jeito dele. Mas agora a realidade do Abel é outra. Você não concorda? Lógico, exatamente. Daquele vinha trabalhando nos últimos anos. Por isso que eu estou falando, que de repente essa derrota pode fazer ele refletir. Fazer mas ele entender acha, Roger, que dessa que maneira o não torcedor não vai aceitar o Flamengo jogar. Agora, independentemente da estratégia dele ter sido errada, no seu ponto de vista, assim como eu acho que foi a do Jardine, você não acha que faltou também mais bola para os protagonistas em campo? Então, eu falei. Gabriel, mal, Diego. Assim esse meme aqui é muito bom. Cara. Assim como é alguns jogadores do Pablo São Paulo. São o Pablo Diego e o Luiz Fernando aqui. Pode deixar um tempo aqui atrás da gente. É muito bom esse meme, cara. Eu acho que é muito cômodo também dizer assim, o técnico errou, o técnico errou e tal. Vamos jogar mais bola lá pelo que você vale. Os principais jogadores não jogaram mais. E aí entra o aspecto emocional que a gente citou aqui. Foi uma semana bem difícil. Não dá para tirar o peso do que o Flamengo sentiu durante essa semana e jogar fora e falar assim, não, e analisar só o que eles jogaram. Não, isso tudo interfere mesmo. Tem jogadores que sentem mais e tem jogadores que absorvem melhor. Ontem pareceu que o time sentiu muito. Mas eu tô com vocês, eu acho que o Abel vai dar jeito nesse time, daqui a pouco ele encontra a maneira de jogar e ele vai ser protagonista, até porque com esse time não pode deixar de ser. Eu tenho certeza que quem não é morador do Rio de Janeiro, quem não é tricolor, boa parte deles vai perguntar, meu Deus, quem são esses caras aí atrás de vocês? Né? É o que eu tô falando. Pablo Diego e Luiz Fernando. Porque o elenco do Flamengo, quando você coloca no papel, são jogadores que já passaram por outros grandes clubes, jogadores muito mais famosos, com carreira internacional. E isso se traduz na balança, que pesa muito mais na balança de grana, quando a gente vai avaliar, obviamente, o elenco do Flamengo, em detrimento do elenco tricolor. Olha a diferença de números. O valor de mercado do elenco do Flamengo é de 355 milhões de reais. O do Fluminense é de 91. É uma diferença muito grande mesmo. 4 vezes maior. O Flamengo gastou 120 milhões em direitos de jogadores. O Fluminense custo zero. Quem chegou veio a custo zero. O Ganso vai custar. 120 milhões mais. O Ganso ele vai ter que comprar lá na frente, mas por hora o Ganso está emprestado. Então é custo zero para o elenco desse ano, assim, para jogar esse ano em direitos de jogadores. Então a vibração que a gente viu ali... Acho que tudo isso vai para a vibração. Estamos derrubando um gigante. Tá no pacote. Um maior, um time mais rico. E a molecada em Xerém, olha que imagem legal, cara. A molecada em Xerém vibrando também como se estivesse lá no Maracanã. É como o torcedor do Fluminense está se sentindo. Como essa molecada aí da base se sentiu ontem. Comemorando o jogo. E a zoeira em cima do rival no dia seguinte, né? Que não tem nada melhor no futebol do que você encontrar com o rival no dia seguinte na escola, no trabalho, não tem nada melhor. Eu acho que esses memes que saem, os caras já deixam pronto, né? Todos os times, assim,
E aí quando sai um gol aos 47, o cara só dá play. Eu fico com o telefone aqui, porque sempre tem uma informação ou outra do repórter, do que está acontecendo e tal, a gente não consegue enxergar tudo. Fico sempre aqui para ver se tem alguma coisa interessante para falar. Malandro, quando deu o gol do Fluminense, o que veio de brrrr, de meme. Pronto, cara. Mas é exatamente igual para os outros times também. Se fosse ao contrário, ia ser meme do Fluminense, né? E se o torcedor rival conseguir tratar isso tudo com o bom humor que a gente gostaria que o futebol fosse tratado, putz, vai ficar tão mais legal. Sim, vai ser tão mais divertido. Sim, os caras fazem essa brincadeira, não tem que sair na rua depois e querer pôr o dedo na cara, tirar a satisfação. Poxa, aguenta, seja mais criativo, faça uma brincadeira mais legal que a dele. Aguenta e depois solta o play no próximo jogo. É, tem uma entrevista que o Bruno Silva deu depois do jogo que jogou pode... Jogou muito, Bruno Silva. Pra mim é o melhor do Fluminense. Que pode virar meme também. Olha o que ele falou. Você se cansou muito no jogo, Bruno? Conta pra gente.